Deu uma paradinha aqui no Chesta. Isso aqui é um pequeno braço do lago. Água verdinha muito bonita aqui, viu? Então, muito bonito aqui. Gostamos pra caramba. Agora a gente tem que ver se. Como é que é o esquema, que é muito longe também pra gente vir aqui, né? Sair de São Francisco pra vir aqui, 250 milhas. Muito longe, muito calor infernal, viu? Não dá pra suportar. Tão de barca aí, ó. É o lugar certo de vir, ó. Povo acampado lá naquela ilha, lá na frente. Como é que é a água, sabe? Morninha. Vamos acelerar. Temos que seguir, senão nós chegamos lá só amanhã cedo. Calor. Nossa viagem para Washington foi muito boa, porque a gente pegou um calor insuportável. Viajando com o ar-condicionado ligado, para o carro fica ligado com o ar-condicionado ligado. Bem arrumadinho aqui. Mas a farinha perdida nesse mundão, velho, pra cá. A ponte lá na frente. Sara, vamos lá naquele outro canto lá pra ver se a gente viu alguma coisa? Tá. Não, agora a gente passa lá na. A venda tá lá na frente, lá. Ali, aquele lado ali, pra ver a ponte. Nossa, que calor, hein? Se fosse ficar aqui o dia inteiro, eu tava ferrado. Boca seca. Também tô usando um Red Bull gelado. Esse banheirinho tá aí, Marina. Só que eu não vi área de camping. Tá vendo? Já mesmo. Olha aqui o tamanho dessa marina. Olha aí. Olha que beleza. A ponte, a gente acabou de passar nela. Isso aqui é um. Eu acho que essa aqui é a parte a mais larga que o lago tem, que eu tava olhando o mapa. Caraca, é. Não, as outras são tudo pequenininhas, igual o Beriesa mesmo. Só que esse lago é muito maior que o Beriesa, eu acredito. Água verdinha. Tamanho de submarina. Aqui deve ser o bicho, viu? Agora eu não sei se pode acampar. Vou ver se eu acho uns panfletos ali falando sobre camping. Tá, gente. Daqui a pouco a gente filma mais. Abraço.